Há coisas que saem logo à primeira e outras depois começas a engatar. No penúltimo dia de volta a Portugal, com saída de Faf e com chegada ao Monte Farinha, Senhor da Graça. Última oportunidade para quem realmente pretende vencer a volta a Portugal, atacar na montanha. É uma etapa curta, uma etapa difícil, uma etapa com muita exigência e uma etapa que não pode haver lugar a descuidos. Para todos aqueles que pensam que o Alto da Senhora da Graça é a subida mais difícil desta etapa, pois não, é a subida final, é a subida que realmente os últimos 2 km são os mais íngremes e que normalmente se faz a grande diferença. Mas que naturalmente as últimas 2 subidas, com contagem de primeira categoria, Alto da Barra e Alto do Barreiro, são tão ou mais complicadas que a Senhora da Graça. E eu posso-vos descrever que a primeira subida é mais longa, o Alto da Barra, que a própria Senhora da Graça, tem cerca de 12, 13 km e que realmente a parte final também é difícil. Depois uma descida relativamente fácil, mas o Alto do Barreiro, sim, uma subida muito difícil e uma descida complicada, técnica. Uma descida na qual todos os candidatos terão que estar muito atentos, porque realmente aí se pode perder a volta a Portugal. Temos que estar no dia certo, mas sobretudo muito atentos, porque hoje temos que avaliar bem os adversários e saber qual vai ser o comportamento deles, porque nem sempre conseguimos atacar quando percebemos que o adversário está mais forte que nós. Quando percebemos que o adversário está desidratado, quando percebemos que o adversário tem más sensações, é neste dia que temos que apostar a nossa carta. E hoje é um dia destes, é um dia muito curto, é um dia de concentração, de esforço, e então, sobretudo, vamos atentos aos nossos adversários diretos, porque esta pode ser a melhor tática do dia de hoje para derrotarmos o nosso adversário. Na subida final, aguardaremos que todos os candidatos entrem nas melhores condições possíveis, isto para podermos, nós em casa e todos os espectadores que todos os anos se deslocam à Senhora da Graça, poder assistir a um dos melhores espetáculos de ciclismo, sendo que será o último desta volta a Portugal com chegada ao Alto.